Sí, ministro, ya le explico esto, pero eso pide opinión. Para lo que obligado va a la lista Sirahot, Ohing, ya Ministerio de Finanzas, ya coordenação Ministerio, Ministro de Coordenação Econômica, senhor Sombrinha, e a workshop da Panavá conceito PPP. Objetivo principal do workshop hoje em dia é fazer informação detalhada com Panavá conceito da modalidade PPP na RACI, a linha ministerial ser relevante ser outra, deve falar parte. E nós temos o CIDA, e depois de Danet, e a discussão do que dá, né, que o CIDA ministra e o outro, a que o CIDA a noite, ele viu com a prioridade para a modalidade da Nenenia, para a Itália, a lista de CIDA, a PPP Nenia, para a tua possa ir público com a PPP, projeto PPP na Vida Itaia. Senhor Ministro, também está recatado que o setor turismo é estabelecido em competição boa e mercado internacional. Carico, nessa entidade morre em relação ao TIP, mas que é o turismo? Saíram produtos, saíram produtos que tem uma terceira para oferecer ao mercado internacional? Sim. Em particular, hoje em Itanei, para polia, com a projeto BOT, grande projeto, o projeto BOT, que é o que está durante o serviço de amor, que é o meu parceiro, o Silvio Silva, está aí, e o Silvio Paul, e prepara ela, na casa de 100% de Cristo Rainha, porque Porto Antigo de Lininha, é uma itacara a tua arriva a pacote serne para pensar a tua finaliza e da tua força aí para público. Se há também questão saída da Itália, sim, em termos de turismo, Itália é potencial de boa terra, né? E tem a raiz do país boa terra. Itália tem a recurso em Sira, Liu, beleza, né? Que é a natureza Itália. E a taça não é uma serra imara. E estamos ia recurso em gelo para essa cultura. Porque Ita ia região, né, na ilha. Agora, saída é importante a falo, mas a tu desenvolve para coisa ser, né? E a tudo é minha uniqueness lá nessa rua, país de selo, né? Para a atração vai generar um pouco para coisa único. E a mesma que precisa de discussões para quando a tu falo pacotes que é único em termos de turismo. Quando a PPP tem o desafio de botar no caso de livre conexão, transportação, vai ao setor de turismo da Cê. Quais parcerias ainda não têm foco vai a essa? Em termos de conectividade, sim, sai fator de importante que é o turismo e lá os turismo e o setor economia mostra. Minha rola parte. Neve e tem ministério relevantes, tem ministério de transportes, neve que haria vai dané, e estamos na discussão vai dané. Discussão essa, a tu normaliza fali conectividade. Itahua, né? Laos, Laos, quando a conectividade Itahua, normaliza comercial flight para a Austrália, mas de Ita cidade normaliza, e o processo, a tu normaliza fali. Vou com flights para a nação vizinha do Cercelo Celo. Né, ia a discussão lá, ela ia com o Conselho Ministro Mos, para ela com a possibilidade acelerar ela. Conectividade, sim, ia. Mas ia a discussão, ia a parte da
o ministério relevante. Lebe que a nessa o India, ia ini impacto direto o turismo. Tamane ia ia discussão agora lá na parte. Nessa atu ia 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 fase be new normal de na local life vale. Denia flight siraba na sense de ministro social. Inclui ia mos iniciativas balo. Flights from balo. Atu establece. Nasa problema Cristo Rei Rasi kapaniramento executo no plano orçamento dia. Irane agora repita ela fase aprovisionamento né ele é atuado por sair ele ba estudo tamo aprovisionamento batendo ba tendo decisão nesse ele fase aprovisionamento commitment investimento dia. Tambah parseria nih, musik berpisah. Tambahnya masuk India, modal dari PPP kita nak loket masuk misal musik-musik parti interesan. Sudah mulai tu, lingkau komersi, lingkau ekonomi era dah, lingkau keagraba. Kita usi situasi nak mundur dalam konteks, keplano, ke politik, ke sahaja maka minister tu itu komersi minister sehi. Quando a situação economia em geral é Timor, leve que lá os itens também sofrem, os moras, né? Em particular, vai ter aí em Timor, ita ia a nessa na hierarquia car que ita ia no plano recuperação econômica, leve que ia fase ia categoria todo, ia longo prazo, médio prazo e curto prazo, e da neta lá hora da oponente. Lahala on aku desde 2020 lahala. Garanti dunia tu respon pas tu sanser. Sim, itu idane governo sempre garanti atau asegura ekonomi rela. Idane governo ni apa? Melihat hari paling ter produksi nali kolam memang minus. Dari produk tu memang kan idane ter berkonstruk agar kultur sila produksi tambah ni minus ni. Dari garanti nesse governo sempre na fato em boca meios se produção railaram la máximo ou isso zero até então produtos se rebe que itacidau a produção e railar governo sempre na fato ia plano vai dar nega plano ou isso segura aí a railar governo sempre ia plano tu antecipa aí da neu. Durante a implementação do turismo forward, eu sairia em gestão, só mentira que apoio o Lilio para a preparação técnica e capacitação se trabalha de turismo. How much USAID has invested to this tourism forward project, specifically to support the capacity building for Timorese to take over this project? So overall, USAID has provided $350 million to Timor-Leste since the beginning, since 2002. And this Tourism for All project, we've already committed $14.9 million. And majority of the $14.9 million is for this type of work, creating public-private places. I can't give you the exact number, but most of our efforts so far have been in developing these kinds of partnerships. And as I mentioned in my comments, also in terms of the local associations for tourism.